ministro ta rumah tengruak obrigado hen quase horas ida i sala plenaria tamba deputado sira viola horário debate orçamento. Loran dahuluk debate proposta orçamento geral estado tina ringrua ronu singrua ba fase especialidade ia segunda-feira sessão da der primeiro ministro ta rumah tengruak obrigado tem que hen deputado sida quase horas ida nilaran iha sala plenaria. Horário normal ba intervalo deputado sira nian iha 8 minuto 95, ma be realidade deputado sira viola tiha horário nem. Horas intervalo remata, primeiro ministro Tauro Matanruak no presidente parlamento nacional Aniceto Guterres, hamutu com membro governo sira, hen deputado sira clior iha sala plenaria, quase minuto tolo nulo liu. Mas que alarma liana fatin, hodi fu atenção ato deputado Sira nia presença e a sala plenária, hodi continua discussão. Mas be deputado Sira Balum finge la rona no continua hambrique a liur, mas que sefe o governo honia membro Sira, rein ona e a sala plenária. Presidente do Parlamento Nacional, Aniceto Longuinhos Guterres Lopes, foi moção russo para deputado Sira, ato colabora no cumpre horas nebe e a ona. Mais 15 a 20 minutos, mais de 30 minutos, até basic horas ida, intervalo de nessa né. Mesa solicita tanta lá ida, colaboração de distintos deputados minha. A tua ajuda halo gestão vai ter tempo. E também, mesmo pela tolerância ruma, sem no caso, proposta nem lamarra nessa nem. Observação GMN nota catac, atitude membro deputado Sirenian, onde ela cumpre horas ne, lá os fim acontece, mas bebe icona, tanto em plenário babain, o debate assunto importante ruma. Agostinho da Costa, Elo Gaio, GMN.